A Câmara de Vereadores de Santa Maria participou de solenidade de reinauguração da sede do 1º Regimento de Polícia Montada, RPMON, da Brigada Militar, no dia 25 de agosto, data em que também se comemora o Dia do Soldado. Participaram da solenidade autoridades civis e militares. O quartel está localizado na rua Pinto Bandeira, número 350, no bairro Dores. O prédio é considerado patrimônio histórico e cultural de Santa Maria e foi inaugurado em 1940. Em 2017, parte desse prédio foi interditado após um vendaval destelhar as instalações. Conforme o comandante da unidade, Tenente Coronel Bastianello, foram investidos mais de R$1.800.000 em obras de revitalização. Na solenidade, uma placa com a data da reinauguração do prédio foi descerrada. De hoje nós estamos retornando a essa casa, ao Centenário Regimento de Pilar, e foi totalmente reconstruído. Podemos dizer isso, reconstruído de maneira e inovado. Essa reformulação toda visou a melhoria da prestação de serviço para a comunidade, vez que mudamos a questão da rede lógica, iluminação, para dar condições aos policiais militares prestarem seu serviço. Da mesma forma, recuperamos desde alojamentos, banheiros, toda a estrutura necessária para que os policiais se aprestassem para ir às ruas e efetuar o trabalho. O quartel ele tem mais de 100 anos, o primeiro regimento, e nessa condição, por óbvio, sempre teremos manutenções preventivas e que seguiremos nessa atividade. Mas hoje a comunidade de Santa Maria, a Brigada Militar, está de parabéns porque teve o retorno dessa casa à disposição. Ainda de acordo com o comandante, a reforma foi viabilizada em uma ação articulada de diversos órgãos e entidades. Entre eles o Exército, o Conselho Pró-Segurança Pública, empresários locais e a Prefeitura Municipal de Santa Maria. Foi o apoio estrutural da Prefeitura, foi o apoio institucional da Prefeitura, foi a partir da queda do telhado lá em 2017, naquele intempério que nós tivemos, nós demos o primeiro passo para tirar os 190 daqui e colocar no Centro Integrado de Operações de Segurança Pública, e é um sucesso absoluto hoje. Se nós reduzimos os índices de criminalidade, furto, roubo, assalto, é graças ao nosso CIOSP. Mas não adianta ter o CIOSP se não tem as pessoas, e lá está a Brigada Militar. Portanto, quando a Prefeitura investe R$6 milhões de recursos próprios por ano na segurança pública, é uma outra maneira que a gente ajuda a nossa Brigada. E eu tenho orgulho da Brigada Militar, que desde o primeiro momento tem nos auxiliado na questão da vacinação e lá atrás também no combate ao coronavírus, ou melhor, continua nos ajudando com a sua equipe de fiscalização. Portanto, só temos uma palavra para resumir a esse ato, que é mais que uma obra, mais que um telhado se inaugura, mais que um prédio reformado, é sim, composto por pessoas, e a palavra que eu resumo é gratidão. O Parlamento Municipal participou da solenidade, representado pelo presidente da Frente Parlamentar da Segurança Pública, vereador delegado Getúlio, e pelo presidente do Legislativo, vereador Coronel Vargas, que destacou a importância do esforço conjunto da comunidade. Em primeiro lugar, registrar aqui a grande satisfação e também a emoção de nós estarmos reinaugurando o velho regimento. Então, a comunidade de Santa Maria tem que aplaudir o esforço todo que foi feito pela comunidade em geral para nós estarmos reinaugurando hoje o regimento que precisava disso, o regimento que tem mais de 100 anos de existência e que necessitava desta manutenção. Mas o que mais nos emociona foi que o próprio efetivo colaborou e muito, o nosso soldado colaborou e muito com a questão da mão de obra, de toda essa parte de infraestrutura. Então, o regimento está de parabéns, a Brigada Militar está de parabéns e a comunidade é que ganha este grande presente.